O dia de encontro começou com a acolhida da nova presidência. Dom José Luiz Gomes de Vasconcelos, presidente, Dom André Vital Félix da Silva, vice-presidente, e Dom Valdemir Vicente Andrade Santos, secretário, agora têm a missão de representar e conduzir a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil no Ceará pelos próximos 4 anos. A nossa expectativa é darmos continuidade a esse trabalho magnífico que o Regional Nordeste 1 vem celebrando, vem fazendo acontecer, vem fazendo essa história maravilhosa. Agora vamos estudar hoje as novas diretrizes que foram aprovadas. Pretendemos manter um elo de ligação e adaptar os nossos planos pastorais à nova realidade, às novas orientações, para que possamos fazer um trabalho conjunto. Esse é o nosso desejo. E é a partir deste desejo de unidade que o tema deste concer está sendo as diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil 2019-2023. Nós estamos agora acolhendo as diretrizes nacionais no nosso regional e procurando nos sintonizar com elas, procurando olhar nossa realidade e ver como agora trazê-la para a nossa realidade do Ceará, junto às 9 dioceses do Ceará. Depois cada uma vai na sua própria realidade, de novo, fazer chegar a todos essas orientações, essa luz, e responder com os projetos próprios dos planos de pastoral de cada diocese, das atividades que se realizam nas paróquias, nas comunidades, numa sintonia do povo de Deus. A gente lembra que este encontro teve início na última segunda-feira, sendo que nos 2 primeiros dias os bispos tiveram reuniões privadas. Já hoje, com a participação de representantes das comissões pastorais e organismos, além de acolherem a nova presidência e darem início ao estudo do tema, também foi apresentada a avaliação do Plano de Pastoral Regional 2015-2019. Em geral, se fez muita coisa nesses 4 anos. Um desafio imenso, e a gente percebe que chegou até as comunidades, não só em nível regional, diocesano, mas também em nível paroquial e de comunidades. Foi uma alegria constatar tudo isso. De Fortaleza, Ceará, Patrícia Silva para a Rede Vida de Televisão. Justiça e paz.